Oi, pessoal! Hoje eu vou mostrar para vocês algumas das minhas amarílis. Algumas que já botou flor agora, no comecinho da primavera. E essa especial aqui, que estou mostrando para vocês, que é a Blossom Peacock. Ela ficou nesse vaso aqui o ano todo. Desde o ano passado, né? Da primavera do passada. Ela ficou nesse vasinho velho aqui. E eu deixei esse bulbo. E ele conseguiu vencer todo o frio do inverno, toda a chuva. Eu deixei aí para ver o que ia acontecer. As folhinhas foram ficando velhinhas, caíram todas. E ele ficou assim, desse jeito aqui. E agora ele veio com duas artes floral. Essa aqui. E mais essa lindeza aqui de floração. Com quatro botão, já abriu três, ainda falta um aqui. Ela é dobrada, tem três camadas, muito bonita. É rosa, né? As bordas rosa e o meio embranquiçado, né? É isso aí. Muito linda, muito formosa. E a outra, pessoal, vamos ver essa outra aqui. Estela, pessoal. Essa aqui é a Amarilis Estela. Ela é simples, né? De uma só camada. Mas é muito bela, muito bela. Muito linda. Tenho a outra aqui que eu vou mostrar para vocês, que foi a semente de tosca, que eu fiz a polinização e me deu essa lindeza aqui, gente. Um vermelho, assim, parece que puxando, querendo ser vinho, né? Mas não é mais claro, não tem como descrever. Mas é linda isso aí que vocês estão vendo, as bordas brancas. É isso aí, pessoal. É isso aí que eu quero mostrar para vocês hoje, que eu tenho flores, começou a primavera. Tem essas lindezas aqui, ó. Eu achei essa muito bonita. Comentem aí, pessoal, vocês gostaram dessa? É uma novidade, é uma semente. Não tem nome, não dei nome para ela. Eu tenho o direito de colocar o nome nela, porque foi uma semente da minha criação, né? Polinização. Então. Ela tá aqui, floresceu, tem essa linda flor. Lembrando que quando você poliniza e faz e planta a semente, você não sabe como é que vai ser. Ela não vem do jeito que você, por exemplo, uma tosca e pega a semente da tosca e planta, ela não vem igual à mãe. Aqui deu a semente. Vem diferente, vem espécies diferentes. Surpresa, sempre surpresa. Você está sempre se surpreendendo com tanta maravilha. Tem essa vermelha, que também deu flor no outro ano, no, na primavera passada. Tem vídeo dela no canal. Ela é muito linda, vermelha com as bordas brancas. Ficou aqui no vaso também, o tempo todo. Passou o inverno e ela foi uma das primeiras, né? Que veio com essa floração linda. E esse buquê maravilhoso. Valeu, pessoal. Hoje é o que eu
O vídeo de hoje era só para mostrar para vocês essa lindeza de Amarilis. A Estela. E também a Blosso Picoque. Se você não se inscreveu ainda, pessoal, se inscreva, compartilhe o vídeo, dê o seu joinha. Você que já se inscreveu, comentem. Compartilhe, ative o sininho. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.